Select destination. That was slick. Commencing launch sequence. Penetrating inner space. Select destination. Use caution. Select destination. Use caution.
could use some help. Thanks for the help. Use caution. Use some help. Select destination. Please stay. Order today.
Yep. Yep. Very good, you guessed the word. Nope. Nope. Yep. Nope. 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 Oh well, better luck next time. Bro. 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 Hoje o programa é sobre a armação de jogadas de bolas paradas. Vamos falar sobre as faltas, sobre os corners, sobre os pênaltis e também uma jogada que se tornou muito importante no futebol, que é o lateral. Hoje, devido aos sistemas fechados, existem muitas faltas e você sabendo aproveitar, muitas partidas podem ser decididas através de uma bola parada.
Nas cobranças de faltas, principalmente que eu procurei utilizar durante a minha carreira inteira, um dos pontos importantes é o equilíbrio do corpo. Na hora que você vai tocar na bola, se você deitar muito o corpo, a tendência da bola é ir por cima. Então você tem que estar com o corpo bem equilibrado para a bola ir na posição aonde você queira mandar. O pé de apoio é importante que esteja sempre direcionado para onde você quer mandar a bola. Se você não quer que a bola suba, é importante que você bote o corpo um pouco à frente da bola. Existem vários tipos de cobrança de falta, direta no gol, colocada, bola de curva, existem as jogadas ensaiadas. Nós vamos mostrar algumas delas para que você possa repeti-la e quem sabe ter sucesso no seu futuro.
Alô? De onde você tá falando? De onde você tá falando? Você tá na Bandique, falando de Belo Horizonte. Eu tô falando de São Paulo. Não, não tô. Tô por outro provedor. A gente tá gravando uma conversa pra colocar na revista do CD-ROM do mês que vem. Você tá participando de uma conversa que vai aparecer lá na revista. Okay. Ok. Como é que tá o tempo em São Paulo? Tá um pouco chuvoso. E o tempo aí, como é que tá? Como é que tá o tempo aí? Aqui tá um calor danado, viu? Eu não entendi, como é que tá o tempo de São Paulo? Tá um pouco chuvoso, mas também tá quente. Ok. Vocês estão na Bandique, né? Hello? Yes, hello. Where are you calling from? Can you hear me? Yes, I can hear you. Where are you calling from? Can you hear me? I'm doing a report for a Brazilian magazine called Revista do CD-ROM. You're participating. Can you hear me? Yes, can you hear me? Yes, I can hear you clearly. So how's the weather over there?
Mas... Com os caras...